Qual que é o melhor jeito de quem é pai, ou de quem tem uma criança na família, um adolescente, a começar a ensinar finanças para essa criança? Por onde é que eu começo? Dando fala? exemplo. Dando exemplo. É, eu falo isso no livro Pais Inteligentes em Casse Seus Filhos. Porque tem tem muito pai que quer garantir uma casa para o filho, quer garantir um pé de meia, quer que esse filho aprenda a trabalhar, é, mas é, tem muitas situações em que os filhos às vezes querem fazer o oposto do pai, da mãe. Porque vem que pai e mãe não são felizes com a vida que levam. Não adianta eu falar, faça isso, faça aquilo. Eu falo, Pô, mas tô, esse idiota tá, tá me tentando me orientar alguma coisa. Eu quero uma vida diferente. Então, filhos que seguem caminhos muito diferentes dos pais, é porque os pais não demonstravam resultados com as regras que seguiam. O uh, que é dar um exemplo? Desde pequenos, meus filhos... Bom, nós tivemos um, uma situação diferenciada, que como eu viajava muito pelo Brasil, eu acumulava muitas milhas. Então, desde pequenos, meus filhos viajam para fora do país. Né? Poderia, de repente, estar numa cidade do interior e uma vez por ano viajar para uma grande cidade, acho que seria o mesmo efeito. Quando meus filhos falavam, eu quero alguma coisa, eu quero um videogame, eu quero um carrinho de controle remoto, o que, que eu falava? Isso desde que meus filhos tinham 6, 7 anos, tinha uma noção de números. Olha, se a gente comprar aqui no Brasil, é 300 reais. Se a gente comprar nos Estados Unidos, é 50 dólares. E no dólar da época, estamos falando de 150 reais, é metade do dinheiro. Vamos fazer o seguinte? Eu posso. É, comprar fora de época não era uma regra que a gente tinha, né? Ele falava, quero pro meu aniversário. Então, no seu aniversário, eu vou te dar o dinheiro. E nós vamos guardar esse dinheirinho, monter uma planilha para eles organizarem, o dinheiro tem um rendimento. E fala, Quando chegar nos Estados Unidos, você vai ter os 300 reais. E você vai comprar o seu carrinho de controle remoto e mais alguma coisa que você queira. Eles compravam, que eles, alguns em alguns casos, falaram: não, mas eu não vou comprar porque na próxima viagem eu quero comprar um telefone. E começou assim: meus três filhos compraram o primeiro telefone deles, tudo iPhone, né um modelo atrás do, do mais novo que tinha, comprando numa viagem porque era mais barato. Hoje não é necessariamente mais barato, mas eles criaram um hábito de quando a gente quer alguma coisa, a gente faz um sacrifício por um tempo e colhe o resultado. Eu publiquei nas minhas redes sociais, no Instagram, recentemente, a viagem que a gente fez no começo desse ano. Uma viagem, putz. Luxuosa, na Babesca. A gente foi para a Tanzânia, oh. é, via Catar. Né? Viagem cara, boa, toda exclusiva. Eu, eu tive a preocupação com a exclusividade não, e eu, eu não gosto de luxo. Tem uma coisa que... Uma das coisas que mais me desconforta é eu estar tá numa mesa com alguém do lado, mordomo, com toalhinha. Eu, eu não gosto quando alguém trabalha para mim se rebaixando. Né? Meu, meu caseiro sabe disso. A gente está lá no sítio. Cara, senta para comer com a gente. Eu, eu me desconforto muito quando alguém está se ajoelhando a mim. Mas a gente queria uma viagem... Blindada contra a Covid, com poucas pessoas em volta, a gente foi para lugares mais luxuosos. Isso foi planejado, porque o tempo todo eu falava com meus filhos que, olha, lá em 2020 nós cancelamos uma ida para a Europa que meu filho ia jogar handball tá? na seleção do, da escola, tal ia jogar, frustrou. No começo de 2021 a gente ia fazer uma viagem para Itália econômica, mas tinha visitar a terra onde meu pai nasceu, tudo planejado tal. Eu abri os números para eles. Nós, nós estamos cancelando duas viagens, uma terceira que talvez a gente faria no meio do ano. Vamos fazer uma viagem melhor. Vai ser cara. Os amigos vão perguntar como é que vocês conseguiram. Tal. Mas a gente vai fazer um grande sacrifício para fazer uma viagem que compense as duas, três que nós deixamos de fazer. Então, o que fica claro, meus filhos, o processo do sacrifício e a celebração ostensiva. Cara, você tem que marcar o fim do sacrifício com uma grande celebração comprar o telefone cara a gente marcou festa a gente tirou foto olha aqui a gente tirou foto da planilha o esforço poupado o telefone aqui para ficar bem claro para eles que aquilo era fruto de seis meses um ano de esforço de os envelopinhos Pô, as, as avós tias tal deu dinheiro de, de aniversário tá aqui ó o dinheiro aqui e tal para ficar claro o processo de sacrifício celebração sacrifício celebração se não tem esse processo meus filhos correriam o risco de quê? De falar, poxa, para ter as coisas eu vou fazer sacrifício. Seis anos, dez anos, vinte anos de sacrifício virou workaholic. Não tem sentido. Perde saúde para conquistar mais coisas na vida. Não, tem que ter sempre um processo em que eu saiba exatamente quando vai acabar o sacrifício, qual o tamanho da celebração. Se for um sacrifício longo, celebração muito especial. Se for um sacrifício mais leve, legal, a gente tira uma fotinho, posta no, no quarto ali e marcou um brinquedo, um passeio, alguma coisa que comprou depois de dois, três meses. Mas muito tempo de sacrifício, tem que ter uma celebração importante, a vida vira uma gincana. Eu acho que eles entenderam já esse negócio da gincana. Meu filho já fala que o projeto de vida dele é, é estudar coisas que permitam a ele fazer alguns trabalhos pontuais, que quando ele enjoar, ele vai estudar mais coisas. É, é a cara da geração atual. É processos cíclicos de aprender para pôr em prática, fazer dinheiro, com o rendimento daquele dinheiro, ter outra experiência, estudar mais um pouquinho e aí ele vai cultivando hábitos de celebração ao longo da vida. Pô, que do caralho. Que demais. Cara. Esse é o projeto que a gente montou em casa. Funciona porra, bem que demais. E porra, que tristeza que você não gosta de futebol. O maluco foi para o Qatar, é... nem deve ter passado perto do estádio. Que cara, eu gente... passei perto de três dos estádios tão lindos, tão prontos. <laughs> não, é não podia entrar nos estádios, mas o que me impressionou no catar é a quantidade de estádios, cara, porque. Na verdade, em Doha, né? Uhum. Porque tudo está em Doha, duas, três cidades próximas. Acho que os dois estádios mais distantes estão a 60 km um do outro. Mas tem, se não me engano, 12 estádios da Copa. E eu passei por uns 10 a 15 estádios que uhum. não eram para a Copa. Na mesma cidade. Oh, louco. Na mesma cidade. Tem estádio para todo lado. O Catar respira futebol, eles são apaixonados por isso. E para quem for, cara, a festa vai ser boa. Eles estão preparando uma estrutura, uma experiência, um mergulho no islamismo. Tá, que a gente tem uma visão é, do islamismo. A imprensa sempre traz o lado ruim, né? o, uhum. o, o, o que chama atenção, enfim, a manchete, sensacionalismo. Mas, cara, a gente mergulhou numa cultura, numa tradição que encantou. Que legal. Preparem-se com uma população que recebe muito bem os turistas. Muito legal. Esse que você assistiu foi um corte do nosso podcast com Gustavo Serbasi sobre como cuidar do seu dinheiro. Se você quiser assistir o um episódio completo, vou deixar ele aqui do lado, junto com um vídeo que eu tenho certeza que você vai gostar. E não esquece de se inscrever no nosso canal.